Escutaram? Será que pegou na câmera isso? Forte demais. Cara do céu. Opa! Até ela falou, tá mais baixinho? Sim. Cara do céu, pessoal, olha essa casa, cara. Uma pousada abandonada. Eu só vou filmar até aqui, que aqui não dá pra passar. Só pra, ó, pra mostrar por outro ângulo aqui. Bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo, tá? Estou aqui junto com o Alex. Trouxe ele para conhecer essa pousada aqui, pessoal, que onde os vizinhos dizem que há relatos paranormais acontecendo aqui. Aqui, pessoal, é o seguinte, eles vêm escutando muito barulho, é muito poltergeist, porta batendo, coisas caindo aqui dentro, surreais acontecendo. E eu vim aqui, gravei de dia já, gravei outro vídeo e agora voltamos aqui para fazer um Spirit Box e desvendar aí o desfecho desse local, tá? Juntamente com o Alex aí vamos estar fazendo uma investigação aqui, leve, e depois vamos partir pro Spirit Box aí. Então fica comigo aí até o final do vídeo. Se você chegou agora, já se inscreve no canal, deixa seu like e é isso aí, pessoal. Bora pro vídeo. Minha lanterna tá ficando fraca, cara. Tá? Uhum. Olha só, pessoal. Isso aqui é grande, cara. Com licença. Ó, o Alex vindo ali. Peço licença para entrar no local. Eita coisa, é perigoso. Ó. Escutou o barulho de porta? Sim. Permissão feita no local? Escutei lá fora, cara. Ô Alex, lembra que da outra vez que a gente gravou aqui, ó, no vídeo anterior, a garrafa tava no chão? Pois é. Tinha uma outra garrafa lá na ponta. Sim, do outro lado. Essa aqui foi a que caiu com a manifestação. Essa caiu com a manifestação, verdade, cara. Mas que deram um tapa, né? Sim. Parece, né, que voou essa garrafa. Mas estava longe da garrafa. Ah, a garrafa, ó. A outra ali, ó. Não, a outra tá, ó, tá ali. A outra continua ali. Verdade, cara. Essa garrafa, ela não tava. Não, ela tava ali em cima. Ela tava, caiu no primeiro vídeo, né? É, não. Ela tava aqui em cima, mas quando ela caiu. Ela... É. Nós, a gente. A gente tava aqui saiu, ela tava no chão aqui. No chão? Caramba, cara. Minha lanterna já era, ó. Tá muito fraca. Olha lá, vermelha lá. Luz não dá uma hoje. Nossa. Vai ficar escuro no vídeo. Aproveita e coloca junto então com a. Junto
muito perto da minha, assim, porque as duas juntando não dá uma, eu desço o rosto. E agora? Sim. Caiu a outra, Alex. Agora fui a outra. Tá vendo, cara? Cara do céu. Meu Deus, Alex. Inacreditável, cara. Deixa eu ver. Tem um aqui embaixo. Ah, sai embaixo da escada mesmo. Não, e... Eu já entrei aí, já. Pra não filmar, eu tiro de costas. É bom pra ela. Caramba, Alex. Aqui, ó, vamos entrar na cozinha, ver aqui. Vamos usar as mesmas lanternas, senão vai ficar escuro o meu vídeo. É. Eu tinha uma pilha reserva ali, mas... Vamos subir lá? Pessoal gosta de ver detalhes. Esse não tem ninguém em cima. Salve! Tem alguém em cima? Salve! Posso subir? Bacana, né? Uma sala assim. Pô, é muito grande essa pousada, cara. Tem que andar junto contigo, porque senão eu vou ficar sem lanterna, cara. Tá fraca, né? Tá muito fraca. Só uma girada. É, né? É só uma girada. Só uma girada. No vídeo tem um vulto aqui, ó. Viu um vulto ali, né? Mas foi verdade. Muito rápido. Será que pegou na câmera? Foi muito rápido. Cara, foi muito rápido. Eu nem editei o vídeo anterior ainda. Nós tivemos aqui, porque tem vídeos em seguida, né? Sim. Programado para ser lançado pro pessoal. Não vou mentir pra ti, eu tô com um pouco de falta de ar. Sério, eu também tô, cara. Tô com um pouco de falta de ar aqui, cara. Meu Deus, pessoal. Tá terrível aqui dentro, cara. Não vou mentir, cara. Um pouco. Que ar pesado aqui, pessoal, né, cara? Não sei se dá pra ver, tô suando. Tá pesado pra caramba agora, que eu tô com um pouco de falta de ar. Ah, é muito pesado aqui, Alex. É muito complicado. Tá complicado demais. Cara, que isso? Cara do céu. Poltergeister. Cara, Alex, vamos ter que iniciar o Spirit Box, que eu vou ficar no escuro. Vamos fazer onde o Spirit Box? Aqui pode ser, né? Você deixa a câmera aqui, ó. Aqui, ó. Pessoal, vamos estar iniciando aí o Spirit Box, tá? Iniciando o Spirit Box. Vai, iniciando o Spirit Box. É você que está fazendo essas manifestações aqui? Aham. Você era uma hóspede aqui? Sim, era. E há quanto tempo você está presa aqui? E ainda sou, ela falou. É, e ainda sou. E ainda sou. Uhum. Há muitos anos. Quer fazer uma pergunta? Sim, já vou fazer já. Porque eu estou esperando ela responder. Já vou fazer já. Me diz, conta pra gente aqui o que aconteceu com você nesse local.
Qual foi o que aconteceu do. Como que aconteceu a sua morte? Você morreu como? Escada. Caiu da escada? Você caiu, mas por que você assombra aqui o local dele? Por quê? Vingança. Vingança? Vingança. Às vezes ela assombra esse local pra ele não ver mais. Às vezes ela assombra esse local aqui pra não... Mas não reconstruir alguma coisa, entendeu? Uhum. Aí a falência mesmo. Como já foi, né? Sim. Mas por que que você quer vingança? Eu não entendi por que ela quer vingança. É, pois é. Conta pra nós, o porquê a vingança se você apenas caiu da escada? Ou derrubaram você da escada pra tentar matar você? Apesar de você ter conseguido, né? Ela pode ter sido empurrada. É, provavelmente eu acho que empurraram, cara. Sim. Não foi acidental. Você foi empurrada? Sim, fui. Fui. Por quem? Meu inimigo. Quem é seu inimigo? Quem é seu inimigo? Meu ex? Meu ex ou marido? Alguma coisa assim que eu vou ali. É teu ex? É sim. Foi ele que te empurrou da escada? É isso? Foi grave. Foi grave. Me diz uma coisa. Como é seu ex, você aqui é uma pousada. O que aconteceu para você estar com seu ex aqui? Você estava tentando reconciliar alguma coisa entre vocês? O relacionamento de vocês estavam tentando se reconciliar e não deu certo? Nossa, escutou o barulho. Cara. Barulho de porta batendo lá embaixo. Barulho de porta. Foi você que fez esse barulho? Essa batida? Minha irmã? Minha irmã? Sua irmã também estava aqui? Também foi uma hóspede morta? Foi. Também? Sim. Sim, ela morreu. Ela morreu também aqui? Bizarro isso aqui, né? Escutaram? Será que pegou na câmera isso? Forte demais. Cara do céu. Opa! Até ela falou um tom mais baixinho. Sim. Tá. Tá demais o barulho da cara. E você precisa de ajuda? Você quer ser liberta daqui? Parece que vai quebrar tudo. Sai. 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 Você quer a nossa ajuda? Eu quero. A gente
gente pode fazer uma oração por você? A gente pode pedir pro anjo Gabriel... Escutei gente subindo. Escutei passos de gente subindo. Cara, vamos... Não, calma, cara. Vamos terminar esse percebo aqui. Não, sim. Desse. Mas vamos... Estamos correndo algum risco de vida aqui dentro? Você pode dizer para nós? Responde para nós se você quer a nossa ajuda. Sim. Estamos sim também. Ah, alguma coisa assim. Ela quer ajuda, Alex. Então nós vamos fazer uma oração por você. Tá? Para você se libertar daqui. Contar para a luz, né? Vamos ajudar essa moça então. Pessoal, seguinte, nós vamos finalizar esse Spirit Box aqui e depois que a gente finalizar ele, nós vamos fazer uma oração, tá? Aí depois, outro dia aqui, a gente vai voltar aqui e ver se ela foi liberta. Se ela foi liberta, tá bom? Esse é o nosso novo jeito aí de trabalhar agora, não estamos mais orando. É, para a câmera, né? É um respeito aí que a gente está tendo. Sim. Perante Deus. Então, pessoal, a gente vai encerrar aqui o nosso vídeo. Só que o nosso trabalho vai continuar após gravação, entendeu? Isso. Entendeu? Então, é isso que nós vamos fazer. Nós vamos ajudar esse espírito agora. Até mesmo a oração a gente faz quando a gente acaba a gravação, pelo respeito às religiões, né? Religiões que... Tem gente que não tá gostando disso, tá? Fazem pensando. Diferente as orações que a gente... Então a gente respeita pelo nosso estilo, nosso jeito de ajudar os espíritos, com o jeito das nossas orações. Beleza, pessoal? Então é isso aí, tá, pessoal? Isso, a gente tá encerrando os Spirit Box aqui. Vamos tá encerrando os Spirit Box aqui, tá, pessoal? E vamos tá fazendo uma oração aí. Uma oração, vamos ajudar esse espírito que ela tá necessitada. Tá bom? É isso aí, então, galera.